mulher tá passando mal, o médico não levanta para atender a mulher. A mulher tá morrendo no banco. Por que ele não sai pra atender a mulher, bicho? Eu quero só ver a cara dele. Entra pra ajudar. Hã? Entra pra ajudar. Tô só? O médico não quis sair pra atender a mulher, cara. Que isso?